Né? então é legal quando você sai desse grande nível do estado né, uhum. e você vai descendo nas relações humanas uhum. ali de é, marido, esposa, filho pai, uhum. família tal não muda nada, Sim. nós ainda somos os mesmos e vivemos com os nossos pais como diz a música né, Sim. aí você fala caramba, olha só, tô lendo uma história aqui de mil anos atrás, é. e os mesmos conflitos os mesmos problemas é né? a humanidade ela não muda com esse tipo de, com a época avançando, os problemas são os mesmos e quando a gente entra nessa pesquisa histórica, é, é muito bom você ver isso, de que, de repente, um problema que você está passando não é nenhuma novidade na humanidade. Né? Então, você achando que aquilo é impossível, você vai encontrar respostas na literatura. Como que esse cara que está passando pelo mesmo problema que eu resolveu isso há mil anos atrás? Isso é Tem muito um legal na literatura. Tem um antropólogo, acho que era alemão, o nome dele acho que é Adolf Bastian, se não me engano ele uh, viajou o mundo praticamente todo, inclusive o Oriente. Ele nessa época, no final do século XIX, ele teceu uma teoria de que existem ideias é, culturais e de ideias elementares. Né? Que é isso, né? Que é, é o, o ser humano ele é basicamente o mesmo, né? É, e o que modifica essa capa cultural, né? É, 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 que, é, que existe em volta da coisa, né? A capa cultural muitas vezes ela vai te realmente te impelir a fazer coisas que às vezes são contra a sua natureza, né? Mas a sua natureza vai ser sempre a mesma. Tanto é que depois um dos grandes <laughs> estude, é, um dos grandes, é, caras que estudavam Bastian, que foi o Joseph Campbell, teceu <laughs> é a teoria do monomito. Quer dizer, um mito único para a humanidade. Ele o, o, o Campbell, ele pegou várias histórias mitológicas, várias várias histórias mitológicas ao longo do mundo e, e viu que havia um padrão. É uma jornada aqui, a jornada do herói. Por que que havia o padrão? Porque por causa dessas ideias elementares. Então, o cara na pré-história, ele sentia a mesma coisa. Ele sabia que ele precisava alimentar sua família, precisava proteger a, a, os seus filhos. Ele precisava. É, ele tinha os medos dele quando vinha a noite, do desconhecido. Tudo isso aí existia, né? É, e claro, né? Eu, a, a cultura te faz assim às vezes é... Ficar mais. É, é, pensar um pouco diferente, mas no fundo, né, nós somos todos. existe uma, um núcleo humano ali que é o mesmo, em toda a parte do mundo, e é o que nos torna humanos, parecidos, etc. Então, temos os mesmos sentimentos, né? É, amor, é, ódio, todos nós sentimos ódio, a gente. inveja, essas coisas ruins também, que a gente tenta também reprimir, nós podemos sentir. Né? A questão também é o que a gente faz com isso. Mas o sentimento você tem. É, é, temos é, é, impulso de coragem, né, de, de companheirismo, tudo isso aí existe, sempre vai existir. Então essa é a grande questão é, que, que, tem, que, que é da coisa, né? Então você realmente, você vendo ali essas questões primordiais, você cria uma boa ficção, né? Porque você sabe, né? Que o, o herói, mesmo na Roma antiga, ele vai é, ao entrar numa nova jornada ele vai sentir aquele receio que você sente ao entrar no, ao, ao chegar numa escola nova é um emprego ou novo. Um emprego novo ou, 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 se, ou se deparar com uma nova situação então você trabalhando nos sentimentos você acerta no alto.